E aí galera, beleza? Mais um vídeo aí começando. E hoje galera, a gente tá tudo reunido aqui, que é o aniversário da Kia. Hoje é o dia da fogueira. Então tá todo mundo errei. Então tá todo mundo reunido aqui. E vamos ver como é que a galera tá. Aí ó, tá o Luiz aí, acabou de chegar, o Luiz e a Cintia. E aí, Luiz? Só de boa, mano? Só de boa. Tá muito frio aí, cara? Ou tá de boa? Ah, cara, agora tá meio tranquilo. Tá meio normal, né? É, tá mais frio. E aí, Cintia, só de boa? A Cintia tá longe da fogueira, né? É. Acho que ela morava perto. Aí, a fogueira ali foi a Cintia que montou. E aí, o que você achou da fogueira aí, Luiz? Nota 10, né? Eu queria ter feito mais alta, mas não tinha. Fiquei com dó das árvores. Mas aquele só eucalipto ali que tava apodrecendo no meio do mato. Aí o Rafa foi e falou, já vai apodrecer mesmo, aí fez a fogueira. Fez a fogueira, né? Fabinho também tá carequinha também, né, Fabinho? Olha lá, os caras tá mexendo na fogueira lá, velho. Ô, vocês vão cutucar lá com a fogueira aí, cara. Vai derrubar no meio lá, ó. Ah, vai cair aí, ó. Vai cair agora, pra onde a gente não sabe, né? Aí, ó. Vamos derrubando a fogueira ali, galera. Aí, ó, sua música lá, Rafa. Ô, Dado. É Tato. É Tato. É Tato, pô. Vai, faz aí a rima, pô. Cadê? Como que é a rima? Aí a noite já tá caindo, cheio de estrela no céu aí, menino. Eu tô vendo uma... Não deu certo. Tá enguiçado, hein, hoje? Ah, a fogueirinha agora pegou agora, hein? Rafa, eu vou te ajudar aí, mano. A Fabinha ajudando com a madeirinha. Tomando. Ei! Olha lá, é um bagulho atrás do outro, mano. Eu já Esse cara falei inventa. que vai dar merda esse bagulho. Vai dar bom, vai dar bom. Aê! Aê! Outra! Daqui a pouco os caras pegam o pneu ali e jogam também. Passa na manhã cedo. Aí a fogueirinha, todo mundo reunido, de boa. Que lindo. Que lindo. A Cintia não pode chegar muito perto da fogueira, né, Luiz? Ela tosse. Ferrou, apaga a fogueira. Mano, eu vou ter que catar aquele vídeo do Instagram pra colocar aqui, velho. Não, eu vou ter que pegar aquele vídeo lá. Aí, ó, a galera toda reunida aqui, ó. Essa daqui eu já Aí, ó. achei grande, imagina. A Cintia ali, ó, contando a história. Se tossir já era, mano. Pegou fogo nesse tronco aqui. Pegou fogo em tudo, né? Não pegou só. Você vê, nenhum. Ó, verdade. Um tronco só fez a laminação toda. Ó, que da hora, velho. Agora, hein? Ó. Vai pegar nenhum. Não, fala do drink. Será que é só eu que bebo? Será que é só eu que tô bebendo? Todo mundo no Guarabitão, tá segurando. Já é meia-noite, já 1h da manhã. E nós ainda tá aqui reunidos aqui ainda. E aí, Ebs, tá inteiro ainda, velho? Tá monstro, irmão. Assim, ó. A dança da Cintia. Aqui, ó, vai. Olha a dancinha da Cíntia. Vai. Vai, Fabinho. Vai. A dancinha da Cintia. Para, mano. Tem a puxadinha. Aí, mano, nós tava falando aqui de nave espacial. O Ebert já tá falando do Bob Marley. Ah, Bob Marley na lua lá, mano. Ele, ai, não, aí, ó. Vou ficar aqui, ó. Heaven da America, you're right. Conseguiu criar outra música com a música do Bob Marley, né? É um improviso do tio louco, mano. I wanna love you. No, eu não sei inglês, não. Aí, galera, no final da fogueira, o Ebert tá fazendo o quê? Tá puxando uma lenha pra cá, ó. Que é pra gente assar os marshmallows. Do marshmallow, mano. Agora eu quero ver nós assar o marshmallow agora, hein, ô Ebert? Passar o marshmallow, isso aí. Não dá nem meio marshmallow. Ô, Ebert, como é que é a dança da fogueira? Cuidado que o tio tá
derrubando a fogueira. Ó, o Ebert agora vai trazer uma lenha pegando fogo pra gente assar marshmallow mais fácil. Aê! Aí, ó, o Ebert trouxe o fogo aí. Eita, olha lá, agora é o Luiz que tá se engasgando ali agora. Os caras estão discutindo aqui sobre o Asterix e o Obelix. É o Obelisco. Como que é o nome? Obelisco. Obelisco. Oi, quem é o Asterix? Ó, o masterizado, você tá ligado? Aqui do lado, o Rainerox. Não, ó, o Obelix. Tem um Amarok e um Obelix. E tipo, tinha Maria João. O cara é Uga, mas no bagulho. Pra você. Aê, pescou um. Sapo Weber. Ele pisou na aposta. Vai lá, Luiz. Olha lá, o Luiz pescando aí, galera. A concentração aí do Luiz. Uma pescaria, bem. Um ano depois. Nossa, o Luiz tá pescando certinho, hein? Pesca o camarão aí. Quero ver que é o primeiro que pega um camarão. O número desse aí tá o Calhão. Aê, ó, Luiz pescou aí, ó. Pescou qual? Tá aqui, pai. Onde E o que é isso aí? Oi, mano. É castigo. Tem que pegar da caixinha. Nossa, velho. Aí, ó, Luiz. Interrogação, joga pra cá. Eu não vou nem brincar dessa parada aí, velho. Cíntia é a próxima aí, ó, a pescar. Mas peraí, não tem que... Ele tem que ir primeiro, peraí. Tem interrogação, calma aí. É, vai lá, vamos ver qual que vai ser a... Nossa, velho, olha. Olha. Ah. Aí, agora o Luiz vai pagar aí. Aí, ó. Mastiga, hein? Tem que mastigar ele todo. Nossa, velho, vou vomitar, mano. Não vai nada, pô, vai não. Não, mas mastiga ele todo. Mastiga ele todo. Engole, amor, direto. Vai. Outro dia eu e o Felipe, nós tava valendo, era um dente inteiro. Ah. Mastiga. Aí, engoliu aí, olha. Ei, Que é isso aí, Fabinho? Tá bom, já era já, meu. Agora vamos. Agora a Cíntia vai pegar agora um polvo ali, ó. Um polvo, Cíntia. Eita! Olha! Aê, o quê? Ó, o 2, ó. O 2 é o quê, Fabinho? coisa pra tomar, bebê. Ah. Mas eu escolho. Aí, ó, o Rafa agora vai tirar ali agora. Vamos ver o que ele vai tirar. Vai. Tirou o quê, Fabinho? Ah, eu quero ver também, velho. Já tá rindo da minha cara, meu. Tá todo mundo ansioso aí, velho. Formigueiro! Bebê terra de formigueiro na boca. Bebê terra de formigueiro? Moleque, aí, ó. Pegou um 2, ó. Um 2. Felipe, Aê. ó. Terra de formigueiro. Terra de formigueiro, vai lá. Não é você que vai botar na minha O quê? Não, você Não, peraí, deixa eu gravar, Eu peraí. vou comer, não. Deixa eu gravar. Mas tem que Aí. virar tudo dentro da boca. É, tem que virar na boca. Não, Rafa, não. Tem que ser pouco. Aí, tá bom, vai. Aí, Vira tudo dentro da boca. Tira a mãozinha, tira. Vai, vira dentro da boca, abre a boca. Vai lá. Não, você tá derramando, pô. Não, mas tem que ser pouco, você. Aí, não, mas só você pode dentro da Vamos. boca. Tá vendo aí, ó? Cara que cumpre com os desafios, ó. Vai lá. Aê. Cospe. Nossa boca. Ave Maria, velho. Aí, agora a Pri agora. Vai lá, Pri. Ah, eu sou ruim de pesca. Não, não é ruim nada. Pega o camarão. Camarão que tá na hora. Quer que eu pego um pra você? Camarão não saiu ainda, não. Cíntia, o camarão ainda não saiu, não. É, o povo também é legal. Falta você. Aê! Esse povo aí que tá na hora. Só tem interrogação. Aí, ó. Eu também só tô achando. É verdade, ó. Eu só tem interrogação. Nem sabe o que tá falando, eu só tô achando. Aí, ó. Vamos ver o que foi que o Pri pegou. Vamos ver. Formigueiro. Eita, formigueiro também, ó. Eita, nossa. Não, já peguei. Eu peguei o 2. Na boca e cospe. É, vai lá. Consegui, não é tudo não. A Pri agora vai enfrentar a terra de formigueiro. Faz bem. Aê, Pri. Aí tá uma beleza. É. Aí agora o Herbert agora vai provar o boldo. Foi a toda. Não, foi a toda, tudo.
Aí, ó, tá vendo? Ó? Foi. Já vai fazer bem pro estômago. Já foi Já fazer? vai, já, né? Já tá tudo certo. Ó, o castigo que vai dar sou eu, hein? Olha lá, olha lá. Tá. Que isso aí? Ele bebeu água na piscina. Nossa, ele bebeu. Ei, vai lá, vale sim. Castigo de sogra não vale. Vai, aí aqui é da hora mesmo. E aí, tá bom aí, mano? Uma delícia aí, mano. E o 12 é o quê? Nossa, velho. Tem que beber tudo. Que é isso aí, mano? Tem que beber tudo. Que é isso aí? É tudo. É tudo. Olha a cara da sogra. A vingança da sogra. Bebe aí. Vai, cada um dá um gole. Então. Não, vem não. Ah, Água de azeitona? É água de azeitona com sal. água de azeitona, Se velho. não fizer, a careta ganha, hein, meu irmão? Ah, Vira. Pra mim desce que nem a água, que eu tô com o boldo na boca. Aí, ó. Vai, Felipe, vai, Felipe. não, você não. Careta, Felipe. Tá no cheiro, já não. Vai, O limão dá um golão. Dá um golão. É água da privada. Ave, mano. Foi da privada que ela pegou. Agora. Aí, Luiz. Nossa, tem cheiro de sal. Olha o cheiro, velho. Mas você pensa que é um limão. Não dá não. Não dá não. De verdade. Não dá, não dá. Vai, Cíntia! Vai! Tô tomando aqui, ó. Salgadinho, mano. Não, mas dá um golão. De boa, mano. Não lembra? Não parece uma Mistel? De boa, mano. Parece mistério, ó. E abrir, ó. Vai lá, Pri. Parece cerveja, mano. E ninguém tirou a pimenta? Não, já que não saiu pimenta, vamos todo mundo comer um Não terra. é tão ruim, os caras são fracos. Isto é uma calúnia! Uma calúnia! Você sabe o que é uma calúnia?